Boa tarde, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo. E agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Estou muito feliz com tudo, meus amores. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Nós vamos fazer o quê, Sarinha? Nós vamos fazer uma receitinha que é tem tapioca e aveia. Faça isso no café da manhã, sem trigo, sem leite de vaca, sem leite de coco, sem margarina, sem óleo. É uma receitinha muito deliciosa, muito saudável. É uma ótima opção também para o café da tarde, o lanche da tarde, o lanche da noite. Não é isso, mãe? Isso mesmo, pessoal. A gente vai compartilhar com vocês uma receitinha prática, fácil, rápida, econômica e muito saborosa. Então vamos começar, né, Sarinha? Sim. Para essa receitinha a gente vai precisar de quê, Sarinha? De apenas um ovo, uma banana, meio copo de tapioca, meio copo de aveia, uma colher de açúcar, uma colher de canela opcional e uma colher de fermento, apenas isso. E é uma receitinha que fica pronta em menos de 10 minutos. É saudável, é muito, muito deliciosa. Não é isso, mãe? Isso mesmo. Então, vamos começar essa delícia de receita? Vamos lá. Então, meus amores, começando essa receitinha, a gente descascou a banana. Olha como ela tá bem madurinha, tá, meus amores? E aqui você vai amassar a banana bem amassadinha. Como vocês estão vendo. Aí, o que que a gente vai fazer agora, pessoal? Eu já amassei a banana, agora a gente vai reservar essa banana bem aqui, ó. Bem amassadinha. Não joga suas bananas madurinhas fora. Faça a receitinha saudável, com pouco ingrediente. Você que quer perder peso. Então, pessoal, e agora a gente pegou uma vasilha e vamos colocar o quê, Sarinha? Nós vamos quebrar apenas um ovo. Isso, vamos pegar o fouet. Vamos começar a bater esse ovo bem batidinho, tá, pessoal? Mas você também pode bater com um garfo, se preferir. Isso mesmo. Pronto, meus amores, é só bater assim até misturar, até ficar nessa consistência. Agora a gente vai pegar a banana que a gente tinha batido, amassada agora há pouco. Vamos colocar aqui a banana junto com o ovo e vamos começar a misturar os outros ingredientes. Uma colher de açúcar. Meio copo de tapioca. Explica que tapioca é essa. Essa tapioca é aquela tapioca mais comum nos supermercados. É uma tapioca que já vem hidratada. É aquela que as pessoas usam no café da manhã. Agora, meio copo de aveia. Qualquer aveia que você preferir. Nós estamos usando aveia em flocos. E uma colherzinha de canela opcional que nós iremos colocar. Em flocos finos, viu, Sabrina? Isso, em flocos finos, mas com qualquer aveia dá certo. A gente colocou uma colherzinha de canela. Misturamos, bem saudável, tá, pessoal? Essa receitinha pro seu café, pro seu lanche, pra sua janta. Pronto, como já tudo já se misturou, já tá tudo junto e misturado, a gente vai colocar o último ingrediente, que é o quê? Uma colher de fermento. Isso mesmo, agora a gente vai misturar mais um pouco. Bom, pessoal, a gente terminou de misturar todos os ingredientes. Pegamos agora uma frigideira, essa frigideira tá untada. Agora a gente vai colocar aqui, ó, todos esses ingredientes que a gente acabou de misturar tudo. Vamos levar pra boca do fogão. Eu vou tampar, vou deixar o fogo bem baixinho e já já a gente volta mostrando como está ficando essa delícia de receita. Então até já, meus amores. Então, pessoal, voltando depois mais ou menos 10 minutinhos ou menos, tá, pessoal? Eu deixei tampado com fogo baixo. Olha como ficou. E aí, então, servida. Aí você vê, tipo, deixa 5 minutinhos de um lado. Quando vê que já tá bem consistente, você pega uma espátula e vira de um lado pro outro. A minha já ficou pronta os dois lados. Agora a gente vai colocar no prato para mostrar o resultado final. Então, vamos lá, meus amores. Então, pessoal, voltando.
Agora a gente vai tirar aqui da frigideira. Vamos colocar nesse prato. Olha como ficou, meus amores. E aí, tão servido com cafezinho. Está lindo, pessoal. Tá muito lindo. Isso, agora a gente vai tirar aqui um pedaço. Enquanto eu tiro, eu queria pedir o quê, Sarinha? Para você não esquecer de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, ativar o sininho para receber as notificações, compartilhar essa receitinha nas suas redes sociais e deixar um comentário do que você achou. Olha aí, meus amores, ainda tá morninho, morninho, fofinho, fofinho. Olha como ficou. Tá fofinho, tá lindo. E agora, pessoal, eu vou provar um pedaço e dizer o que eu achei. Está uma delícia, pessoal. Muito, muito delicioso. Ficou bem molinho. Nossa, tá muito delicioso, pessoal. E é saudável. Com certeza vocês vão gostar muito dessa deliciosa receita. Não é isso, mãe? Isso mesmo, meus amores. Então é isso, a gente vai finalizar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E muito obrigada por vocês assistirem esse vídeo. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Onde vai chegando esse vídeo? Que o Senhor venha colocar a paz, o amor, a união em todos os corações. Um grande beijo, meus amores. Até o nosso próximo vídeo. Tchau! Tchau!